ao canal do Cookie Art Show. Eu sou a Lara Parodi e tô aqui para passar alguns conhecimentos para vocês. Já se inscreve no canal e dá um joinha aí nos vídeos que você assistir. Eu espero que você curta muito todas as informações que tem aqui. Curtiu? Manda para um amigo ou para uma amiga para eles também fazerem parte da nossa comunidade. E vem comigo, vem se divertir, vem aprender. Vem. Bom, nesse aqui eu vou pegar a fogueira e eu virei ela de cabeça para baixo e fiz eu virei ela de cabeça para baixo e fiz um espantalho. É bem legal, às vezes, você pegar um cortador. Tem alguns flip-flops que eu fiz nos nossos cursos que são bem simples, né? Assim, tipo, é meio fácil. Às vezes a gente tem essa ideia, às vezes a gente não tem. Realmente esse aqui já é um pouco mais complexo. Até o milho dava para ter feito o espantalho, mas eu achei que ficou bem legal nessa fogueira. Então você tem aqui, isso na realidade é para mostrar que existe uma possibilidade de você criar outras coisas dentro de formas que teoricamente não foram feitas para aquilo. É muito legal que a gente aprende a fazer isso, inclusive lá na CookieCon, que tem o Mr. Shape, onde você tem que aprender. Então uma forma é você tentar aproveitar as linhas do cortador, né? Então, como aqui tá redondo, eu já fiz aqui a cabeça do espantalho. Aí o espantalho tem o chapéu. E fiz a parte de cima do chapéu. E tem digamos que a gravata do espantalho, que não é bem gravata, e a blusa dele. Então, foi assim que eu criei esse espantalho. Então, agora a gente vai fazer ele. Eu vou pintar as partes que não tem contato entre si. E esse espantalho eu consigo fazer ele em 3 passagens, né? Então ele parece razoavelmente complexo, mas em 3 passagens ele tá pronto. Então agora eu vou fazer a cabeça dele. Agora que o saco desentupiu. E eu, para fazer essas partes assim de cabeça, braço, eu sempre uso um glacê um pouco mais duro, porque diminui. Eu acho que fica mais fácil da gente trabalhar nessas áreas menores assim. E o chapéu, primeira parte do chapéu dele. Eu optei em fazer o detalhe da roupa dele na parte de baixo com o vermelho mais duro, porque eu acho que o vermelho mole ia encher muito ali e eu gostei do efeito do vermelho mais duro. Se o glacê mais duro no glacê mais mole, ele não afunda tanto. Então você cria uma certa textura na blusa dele. Certo? Então agora a gente vai fazer outra parte do chapéu dele. E fazer a gravata dele
É óbvio que espantalho tem lá as suas cores de ocre e tudo, mas você pode fazer a cor que você quiser também, viu? Essa gravata dele. Gravata é piada, né? O pessoal põe casca de milho, né? Pra fazer a cabeça dele. Agora a gente vai usar o amarelo, que eu vou trocar o bico, né? Que a gente tinha usado o bico folha pra fazer a folha do girassol. Eu vou pôr o outro bico de volta. Essa é a parte boa, que nem eu falei pra vocês, de usar saco com bico de trocar. Tudo tem seu lado bom e seu lado ruim, certo? Tudo na vida. Então eu vou fazer aqui o detalhe do chapéu dele. E o cabelo dele, né? O pessoal põe milho, aquele cabelinho de milho amarelo. E agora eu vou fazer com a caneta a cara dele, fazer o detalhezinho ali do chapéu. Que saiu um pouco pra fora, eu vou tirar o excesso. E fazer o olhinho dele. Como ele tá olhando pro lado, eu não vou fazer centralizado, eu vou fazer assim mais pro ladinho mesmo. E o narizinho dele. E o seu espantalho está pronto. Eu espero que vocês tenham aproveitado bastante essa aula, com bastante informação. A gente fez um set com umas técnicas diferentes, usou a textura para fazer o girassol, o wet on wet para fazer o fogo. O flip-flop desse mês foi bem legal, eu acho que foi bem diferente, uma coisa bem inusitada. Eu espero que vocês possam aproveitar isso em outros sets de vocês, ou fazer esse set para vender, para dar de presente, para a festa do seu filho. Espero que vocês aproveitem. Obrigada, até a próxima!